Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Vocês gostando do vídeo aí, dá aquela moral. Vai lá, assinala o sininho de notificações. Não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar, deixar seu comentário. Valeu? Vem com mais um vídeo aqui, mostrando pra vocês. Até eu comecei a jogar o material aqui já, ó. Vou fazer uma travessia aqui, pra mim fazer uma rampa de acesso. Aqui tem um muro, ó. Vou ter que cobrir esse muro, fazer uma rampa de acesso, compactar direitinho pro caminhão ir lá carregar esse material lá, ó. Eu tô fazendo tirando esse material daqui do chão pra completar aqui pra dar acesso do lado de lá, que não tem mais material. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, aquele material lá, vou tirar ele com o caminhão, entendeu? E vamos movimentar ele pra essa quina aqui, ó. Daqui, esse L aqui até lá, ó. Deve pegar na faixa de umas 12 viagens, 15 viagens aí mais ou menos. Aí conforme o serviço for desenvolvendo, eu mostro pra vocês. Valeu, galera. Um abraço aí. Daqui aí, galera, dando aqui continuação ao vídeo aí, ó. Eu fiz a rampa de acesso, o muro aqui, do lado de cá, ó. Fiz a rampa de acesso, tirei a areia do local, entendeu? E vou fazer o patamar lá, pra mim já posicionar a escavadeira, pra mim começar a fazer movimentação do material. Aí o material ele vai vir, você traga pra esse lado de cá, ó. Essa parte ali, ó, tá? Conforme o caminhão for trazer o material pra cá, daqui a pouco eu venho com a escavadeira. Antes de espalhar, eu mostro pra vocês. Valeu, galera. Um abraço aí. Daqui a pouco, galera, só pra mostrar pra vocês aí, ó, o caminhão lá, ó, descarregando. Eu parado aqui com a concha cheia, entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Movimentação de material tá vindo daqui de trás do monte, ó. Tô girando a máquina aqui. Valeu? Já fiz o patamar aqui, ó. Tô fazendo a retirada daqui pra encher o caminhão. Valeu, galera? Conforme ele for descarregando os materiais lá e eu indo lá com a escavadeira pra espalhar, eu dou continuidade aí. Valeu? Um abraço aí. Fala aí, galera. Dando continuação ao vídeo aí, ó. Tá o monte lá. Tá um pouco escuro, né? O monte lá, eu comi bastante material. Já tirei já. Acertou o canto ali. Agora tem que espalhar esse material aqui, ó. Espalhando aqui, eu vou mostrar pra vocês como tá ficando. Valeu? Daqui a pouco. Fala aí, galera. Finalizando o vídeo aí, ó. Lá foi feito o aterro. Entendeu? Na frente foi feito o aterro. Direitinho. Aqui ficou a rampa, né? A rampa não vai tirar agora porque a gente pretende fazer movimentação desse material. Entendeu? Vou mostrar pra vocês ali como ficou, tá? Faltou só uma pontinha lá, mas só que lá eles vão ainda botar tubulações. Aí não vai completar, não. Pera aí que eu vou lá rapidinho. Dando continuidade aí, galera. Aí, ó. Entendeu? Eu espalhei direitinho, só não compactei. Entendeu? Deu o final do dia hoje aqui. Aqui a rampa eu dei tá mais umas calificadas nela. Entendeu? Depois eu também dou uma compactada. Mas por hoje é só. Valeu, galera. Vocês gostando aí, se inscreva no canal, dá aquela moral. Não esqueça de assinalar o sininho de notificações. Compartilhe com seus amigos. Dúvidas, sugestões, tá tudo aí aberto a diálogo. Valeu, galera. Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli.